nós dois! Me dá cobertura! Hostil neutralizado! Recarregando! Vamos atacar Foxtrot 1. Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. Objetivo obtido. Nós controlamos a maioria. Ataque aquele objetivo. Estamos monitorando o progresso. Objetivo. Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. O setor Charlie agora é deles. Sitiado.
foi perdido. Impeçam as forças americanas de tomarem todos os setores. Os tiros tiveram um objetivo. Totalmente o setor Delta. Caiu para os hostis.